Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, eu moro na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois filhinhos, o Chico e o João, que tá aqui. E aqui no nosso canal mostra de tudo um pouquinho, receitas simples, dicas práticas, nosso dia a dia aqui na roça, a lida com os nossos animais. Eu espero que gostem. Não esqueçam de um joinha que é tão importante no crescimento do nosso canal. Se inscreve também se ainda não for inscrito. Compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada e vamos pro vídeo. Hoje, nenenzinho acordou cedinho. Mais cedo que o papai geralmente acorda. E aí a mamãe saiu com ele, veio tomar um solzinho. Tá muito, muito calor aqui no sítio. E o João tá bem entupidinho. Então a gente já fez a alimentação dos bichos, né, filhinho? Juntos. E vamos começando o nosso dia. Ainda não preparei o café da manhã. Vim aqui fora um pouquinho com ele, pra ele distrair um pouquinho. Aí eu fui alimentar os animais e agora eu vou preparar nosso café da manhã. E é isso, vamos vivendo o nosso dia e eu espero que gostem do vídeo, vamos lá. Ó, quem tá aqui também é o Kim. Kimzinho. Nele, Kim. Bom dia, bebê. Chico acordou também, vou fazer também a leitinha dele aqui. Eu tenho 3 xícaras de café, de água, já fervendo. Eu não gosto de fazer muita quantidade de café, porque eu prefiro ir passando café várias vezes, assim, para ter um café novinho sempre. E aí, para cada 3 xícaras, a gente já tem a marcação aqui de quanto que vai. É quase que... Esse potinho de 130 gramas de extrato inteirinho, faltando um dedinho. Essa é a medida do meu café. E aí eu já coloco o açúcar no coador em cima do café. Não sei porquê, mas eu cismei que isso não deixa o café queimar. E aqui a gente também tem a medidinha que eu coloco com canetinha aqui, para 2 para 3 xícaras. Esse também é um potinho de extrato de 130 gramas, igualzinho o outro. A outra medida, né? São potes diferentes, mas com a mesma medida. Eu ponho assim em cima do pó do café, aqui no coador. E esse é um porta-filtro de alumínio, deixa o café super mais quentinho e ele vem assim. Boa, meu amor, pode ajudar. Mamãe tá vendo ele. Tá lá com o Chico e ele vem com esse bojinho aqui embaixo, que se você quiser num dia frio passar um cafezinho aqui já direto com o foguinho aceso, baixinho, ele vai manter o café mais quente depois quando você for passar pra garrafa, né? Mas eu já vou passar direto na garrafa só com o porta-filtro mesmo de pano. Né, Baralhão? Com a janela fechada aqui porque passou um vento agora, eu tava desligando meu fogo. Vou deixar a janela fechada. Aqui é minha água. Deixa eu segurar ele por aqui. Aqui tá apoiado na boca do fogão.
E a gente sempre tem um pãozinho, um biscoito que a gente faz, algumas coisas. Nossa última fatiazinha de panetone. Também. Tem um café da manhã, só eu trouxe. O Chico, ele não é muito bom de café da manhã, não. É, quando acorda, ele geralmente toma um todinho assim e depois, mais tarde, ele pede um creminho de queijo no meio da manhã. Aí hoje eu vou fazer diferente. Geralmente ele toma na mamadeirinha dele mesmo. Hoje eu vou botar aqui na garrafinha térmica, porque ele adora. Ele levava pra escolinha um chazinho. E ele adora, assim, se servir no copinho. Então eu vou botar hoje pra ele. Só pra agradar mesmo. Escrevi um bilhetinho pra ele. Cafézinho quentinho. Vamos tomar nosso café da manhã. A gente tomou nosso cafezinho da manhã. Aí o João quis tirar um cochilinho, né, filho? Tá aqui embaixo comigo. O Chico tá no banheiro. Então eu tenho um tempinho livre aí. Enquanto o João tá aqui, deixando a gente fazer alguma coisa, né, meu filho? É, eu tenho que dar uma organizada no meu armário aqui, dispensinha. O armário que dá esse armarinho aqui. Pra saber o que que tá faltando, o que que não tá faltando, porque tá chegando o dia de compra. E foi virando uma bagunça, né, filho? Finalzinho, assim, do mês chegando, vai virando uma bagunça aqui. As coisas que a gente vai pegando de qualquer jeito. O freezer também eu tenho que dar uma ajeitada. Eu vou tentar ajeitar primeiro o armário e ir fazendo as coisas do jeito que dá. Hoje eu vou dar uma varridinha na casa também, daqui a pouco, passar um paninho. E é isso. Tem tapete que eu lavei ontem. Tapetinho, tem pra recolher o tapete. E aqui eu vou encher de novo pra enxaguar roupa de trabalho do meu marido. E essa daqui é uma rede que o Chico usava quando era bebê. Eu ia dar pro João, mas eu não vou acostumar o João em rede, não. Eu vou botar ela ali fora pro alecrim. Eu não vou acostumar o João em uma rede, não, porque uma vez em uma rede, eles não querem mais saber de outra coisa. E daí a gente vai limpar, né? Conta, uma vez em rede. Ah, ninguém quer saber de dormir em outro lugar nenhum. Não quer. Não quer. Não é chupeta onde eu enfio a chupeta do guri. Né, meu filho? Não quer saber, né, menina? Pelo amor de Deus. É. Aqui ficam as nossas coisinhas. Olha, só tem mais meio pacotinho de café. E a mamãe quer voltar lá comprar o café dourado. Que a mamãe amou o café daqui da nossa região. Gente, sério, um dos melhores cafés que eu já tomei. Se eu pudesse, eu mandava pra vocês experimentarem também. Que é uma delícia. Ó, só tem esse de arroz, mas tem aqui o potinho cheio. Tem feijão. De macarrão, né, meu filho? Tem aveia. É, neném. Ai, sabe que eu tenho dois pacotes de aveia. Sabe o que eu vou fazer com vocês? Tentar fazer isso hoje. Tem óleo de coco. Vou usar esses três. E vou fazer uma granola. Que tal? Vocês vão gostar? Vou fazer uma granola pra gente. Uma e vou fazer com a outra. Vamos ver se vai dar certo de fazer. Acredito que vai, né?
Aqui tem umas sopinhas, suquinho, isso aqui salva, assim, num dia que a gente tá corrido. Não é todo dia que a gente toma, mas não tem problema de vez em quando. Pelo menos eu acho que não tem problema, né? Cada um na sua casa, quem sabe. Precisa de molho de tomate, que acabou tudo. Isso é kibe, vou usar esse coco pra fazer nossa granolinha. Vou separar tudo que eu vou usar pra granola e vou deixar aí. Feijão tem meio pacotinho e mais um inteirinho. É que a minha sogra mandou um monte de feijão pronto pra mim, então eu não precisei de fazer feijão esse mês. É por isso que sobrou tanto feijão. Foi isso mesmo, filho. Isso mesmo que você tá pensando. Então a gente precisa correr comprar café. Pelo amor de Deus. O que é mamãe sem café? Ninguém aguenta mamãe sem café, não. Ninguém aguenta mamãe sem café, não. Aqui é outro pacotinho de aveia. Esse aqui é o restinho de milho que também precisa de comprar. Milho de pipoca. Tem bastante leite de coco. Bastante polvilho. Ó, só tem um pacote de farinha. Na verdade, dois, né? Tem que pegar. Tem coisa que eu não deixo faltar assim aqui em casa, porque são coisas que são coringas, assim, da minha família de fazer, sabe? Então, tem coisas que eu realmente não deixo faltar. Aqui embaixo, a gente tem pouquíssimo espaço aqui, né? É de armário. Então, aqui embaixo ficam as minhas bacias, ficam umas coisas que eu quase que não uso. Essas tacinhas, assim, de sobremesa. Eu realmente quase não uso. Porque a gente tem as nossas do dia a dia, né? Essas aí eu quebro à toa. E não é que eu guardo pra visita, não. Eu não gosto nem de fazer isso, não. Eu uso tudo que eu tenho, mas é que eu não acho prática pra uma pessoa estabanada feito eu, sabe? É, menino, isso mesmo. É exatamente por isso. É por isso. Aí tem ainda uns pacotões pra tirar pra granulada. Pra fazer cuscuz, pra fazer pão de queijo, toddy, que eu vou repondo no negocinho, meio pacotinho de flocão, ainda tem um pouquinho de polvilho azedo aqui, com bastante creme de leite. Nossa senhora, tá vendo? A gente vai comprando coisa à toa. Meu marido vai brigar comigo se ele ver esse vídeo, porque eu pedi pra ele comprar e ainda tinha. Tem um pouquinho de leite em pó. O fermento biológico precisa de comprar, que só tem esse meio pacotinho de fermento. Tem chocolate em pó, tem leite condensado também suficiente. Ainda tem. Só passar um paninho. Então ainda tem bastante coisa aqui em casa, graças a Deus. É só as coisinhas de reposição mesmo. Né, Pipi? Só pra repor. Nossa senhora, tem creme de leite demais. Fazer uma sobremesa. Chocolate em pó pra fazer um bolinho de chocolate é sempre bom. Leite em pó também eu gosto de ter. O toddy do Chico, que ele toma todo dia, a gente tem que ter também. Coisinhas do Chico a gente não deixa faltar, porque o Chico já é tão difícil de comer que o que ele come a gente realmente dá valor. Isso. Mesmo que não seja assim tão maravilhoso, saúde, mas a gente dá valor. Tem coisa que a gente faz ele comer. Suquinho de laranja, nananã. Pra gente. Mas tem coisa que ele também tem que ter prazer em comer alguma coisa, né?
Já vou aproveitar, passar um paninho aqui nas minhas coisinhas. Eu já passei uns 2 dias em tudo e eu lavei os copinhos. Aqui tem, como é que chama isso? Rapadurinha, que eu gosto de tomar com café. Pezinho de moleque também, de piranguinho, que é uma delícia, sempre tô em casa. Só tô aproveitando que eu tô com paninho, porque isso aqui já tá tudo limpinho. Tem alguém se concentrando ali atrás pra fazer um cocôzinho. Graças a Deus. Adoro cocô de criança. Esse meu armarinho é tão lindo. Ele a gente comprou, essa cristaleirinha, a gente comprou quando a gente casou. Gente, eu, olha, me perdoa, eu não lembro quem foi, mas eu acabei de pegar e lembrar. Desculpa não ter falado sobre isso antes, mas me pediu pra mostrar essa minha chaleira de vidro. Ela é de um material que eu esqueci de que é isso, mas é um vidro tão fininho que parece que dá medo de botar no fogo, mas ela vai ao fogo. Você pode esquentar uma água só, ou você pode colocar uma ervinha, alguma coisa aqui, que isso daqui tem uns furinhos que não deixa o chazinho passar, a erva passar, mas ele vai, ele fica aqui dentro, curtindo o chá. Ai, desculpa quem foi, me perdoa mesmo. E eu acabei de lembrar que me pediu, olha que absurdo eu. Aqui tem um doce de leite, umas balinhas de café, que a gente gosta também, vou deixar aqui também. São coisas que a gente vai pegando assim no dia. E essa chaleira, antes que eu esqueça, eu perguntei pra minha mãe e ela comprou pelo Mercado Livre mesmo, chaleira de vidro que vai ao fogo. Foi assim que ela procurou. Aqui tem um doce de leite maravilhoso que eu tô doida pra abrir, mas a gente tem um doce de leite aqui, aí eu tô terminando com ele. E ainda vou aproveitar esse pote de meio litro. Vou medir direitinho, né? Aqui tá dizendo que é 460 gramas. Mas o peso bruto, 530. Vou ver quanto que mede com o meu medidor pra eu usar esse pote também como medida. Eu adoro usar pote. Vocês já perceberam, né? Tudo é potinho de extrato. Aqui também tem algumas balinhas. E só dei uma dor pro Chico, vou deixar ali. Aqui é o nosso pote que eu guardo café. Nosso pote que eu guardo café. Aqui tem o nosso cappuccino que eu faço caseiro, que eu faço sempre. A gente adora também no meio da tarde tomar um cappuccino. Açúcar. Um café solúvel. Que é de quando meu padrasto vem aqui. Com o adoçante. Deixa eu bater esse aqui ali. Tirei o paninho, acho que vou deixar sem paninho. O paninho fica grudando um monte de bichinho. Aqui em casa anoitece e começam os bichinhos com tudo. Freezer, eu não vou descongelar nem nada, não vou fazer isso mesmo, não. Eu vou só organizar mesmo, porque tá tudo perdido aqui, já não sei mais o que é nada. A gente vai enfiando as coisas. Esse aqui é leite cru de vaca, sabe? A gente vai se perdendo no que tem, então eu vou só organizar assim por cima mesmo. Tirei o Chico, eu vou deixar o João aqui embaixo, ali mais pra lá mesmo, porque eles vão ficar com medo de frio, né? Olha, tem tanto de pão de hambúrguer. Acerola congelada. Aqui é queijo, já vou tirar um queijo pra gente. Tem tapioca congelada. A gente vai se perdendo, porque tem uma tapioquinha congelada que eu fiz também.
E eu congelei um pouco. Para ela não perder. Ah, eu preciso de um paninho. Que frio, galerão! Putz grila! Isso aqui é o creminho de queijo. Que eu congelei, né? Vou deixar ele aqui também. Pãozinho também de hambúrguer de chico. Ah, eu achava que não tinha mais. Eu me perco, gente. Hamburguinho. Eu super me perco. Tem maracujá, polpa de maracujá. Tem abacaxi pra fazer chá de maracujá. Esse daqui é. Não sei. Salsichinha de cachorro quente. É com molho já. Chupa-chupa da minha sogra. Au! Uma maquinha de pizza. A gente vai se perdendo, de verdade. Isso é muito ruim, né? Porque acaba que a gente faz uma compra errada depois. Pão de queijo. Esse é pão de queijo é pronto mesmo, de mercado. Né, Balalão? Acaba que a gente compra tudo errado, filho. Isso é salgado? Eu vou tirar que a gente come de noite. Que a minha sogra mandou pra gente também. Massinha de pizza. Eu vou tirar também e fazer uma pizzinha doce de noite de molho de banana e uma de chocolate pro Chico. Tirei a tapioca também, porque minha mãe tá vindo aí e ela. Não faz na casa dela, mas ela adora uma tapioca, né, maminha? Tem feijão pronto da sogra. Vou tirar pro almoço. Feijãozinho. Tem aipim congelado também. Nossa, aipim. Não tem muita coisa, graças a Deus. Tá tudo congelado as carnes aqui, mas tudo bem, um dia eu vou descongelar, hoje não, eu sei que é lombo isso aqui, eu não vou fazer isso hoje. Eu tô com frio e eu tô apertada, né, com os meus dois menininhos aqui, vou fazer isso aqui, quando eu tiver agindo, descongelados, pronto, aqui. Na ponta da geladeira tem granulado que eu aprendi com a minha sogra a deixar congelado. Manteiga congelada que eu vou tirando um pouquinho de manteiga, botando no potinho nosso. Pra ela não ficar rançosa. Tem massa de pastel. Aqui são miguelinhos dos meninos, assim, pra gente quando dá uma pancada e tudo. Aqui tem hortelã, tem casca de abacaxi. Tudo pra chá, né? E gengibre, que eu também deixo congelado. Que é a melhor coisa, não estraga nunca. E pronto. Ajeitei nosso freezer, tirei algumas coisas pra gente já usar hoje. Eu nem sabia que existia. Eu tava dando uma ajeitada lá dentro de casa, daí o Chico pediu um wafflezinho com mel e o João pediu pra dormir. Então botei o João aqui pra eu conseguir fazer do Chico. Aí já tá aqui fazendo um waffle, fiz um menorzinho, porque já tá quase na hora do almoço, senão ele não almoça. E aqui eu tô derretendo um pouquinho de rapadura, pra gente começar a fazer nossa granola. Eu vou fazer com rapadura um pouquinho, e se precisar eu ponho um pouco de mel também. Né, Vivi? É. Aí, eu já desliguei até o fogo assim, que já tá suficiente, que depois ele termina de derreter junto. Vou botar um pouquinho de óleo, eu vou usar o óleo de coco, tô usando dois sachezinhos por enquanto, mas pode ser o óleo que quiser.
E vou usar o óleo de coco. Só derreter mais um pouquinho junto com esse óleo. E aí eu já vou colocar a granola. Aqui em casa eu só tenho isso, né, pra fazer a... Eu vou fazer com coco, a aveia e a rapadura pra adoçar. E mel, se precisar, eu acho que ficou pouco. Mas se eu tivesse, eu colocava no final, né? Não pra torrar junto. Mas eu colocaria amendoim, uva passas. E eu posso colocar depois. Depois que a minha granola estiver pronta, depois que eu comprar, eu posso misturar. Porque a uva passa, ela não precisa de ir no fogo. Na verdade, ela nem pode. Né? Então eu vou fazer a base da minha granola hoje com rapadura, aveia e o coco ralado. E o óleo de coco. Aí aqui só foi mesmo, ela vai assar no forno. Ela vai torrar essa aveia no forno até ela ficar bem crocantinha. Isso aqui só foi pra derreter a rapadura mesmo. Aqui no coco. Já desliguei. E agora... Eu vou primeiro fazer a aveia e depois eu vou, depois de um tempinho da aveia quase crocantinha, eu já misturo o coco. Porque o meu coco é aquele coco seco, né? Então ele não precisa de torrar também. Eu acho que eu vou fazer essa quantidade. Tá ótimo. Então, bora pro fogo, pro forno. Vou fazer na minha airfryer. Mas pode ser no forno convencional, claro. E aí aqui, gente, a ideia é ele assar lentamente, né? E a gente ir mexendo, sempre pra ele não queimar. Eu não vou botar 200, não. Eu vou botar 170 graus. E eu vou mexendo toda hora. Cada 5 minutinhos, mais ou menos, eu vou mexendo. Até eu achar que ficou quase crocante pra gente já colocar nosso coco e terminar no forno. Aqui, gente, já tá... torradinho, já tá bem crocantinho. Na verdade, ela fica mais crocante depois que ela esfria, né? E aí agora, nesse ponto, eu já vou botar tipo meio pacotinho de coco, assim. E aí eu só vou deixar mais 5 minutinhos com o coco. 5, 6 minutinhos, acho que eu vou deixar 6 minutinhos e mexer na metade do tempo. E aí, gente, depois de pronto, uva passa, amendoim, castanha, isso aqui é uma maravilha. O céu é o limite para nossa imaginação. Vou lá botar de novo 6 minutinhos. Dá 3 minutinhos eu viro. O doce é de gosto, né? Mas para mim ela tá doce desse jeito. E quem quiser fazer sem doce também, melhor ainda. Na verdade, melhor não. Mais saudável. Gente, nossa granolinha tava aqui. Que eu tava esperando ela esfriar. Olha aqui. Ó, como tá crocantinha. Escutando o barulhinho da crocância. Fica super crocantinho. Vou comer um pouquinho pra vocês. Deu pra ouvir? Não vou botar de volta, não. Fica super crocantinho. E agora eu vou guardar depois de esfriar bem. A gente guarda dentro de um pote bem fechadinho, de vidro, assim. Bem fechadinho. E é só aproveitar nossa granola. Dura para caramba. O João tá aqui que não consegue dormir, tadinho. Tá numa irritação. E é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui antes que ele fique comprido demais também. E vou tentar acalmar os meus. Que tá doentinho. Fica mais enjoadinho ainda, né? Fica mais precisando de mim. E é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz com muito amor pra vocês. Muito obrigada. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.